Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Tava mais Vamos agora ver se tirar um pó aqui pra gente fazer uma fogueirinha no final da semana aí. Mostrando pra vocês aí. A Zé tá aqui, ó, acabando de lavar uns pratos aqui. Boa tarde, Rose. Já lavou umas roupazinhas também aqui, ó. Tá aqui no varal já enxugando. E agora tá acabando de lavar uns pratos também aqui, ó. Daqui a pouco ela vai jogar uma aguinha nas roças de cima. E eu vou tirar uns pauzinhos pra fazer uma fogueira. Vou mostrando pra vocês aí. Vamos lá comigo. Valeu? O machadinho já no jeito aqui, ó. Depois tem que ir na roça levar uma raçãozinha para criação. E aqui assim, não para. Acabei de chegar tava no dentista. E aí fui trabalhar até meio-dia na cidade. Depois eu passei lá, fui lá no porto, no postinho. Vendurar um dente. Agora vou pegar uns pauzinhos ali para fazer uma fogueirinha. Tá uma poeira danada. Tem que lavar essa antena também, essas placas também que tá toda empoeirada, ó. Minha mimizinha tá tudo bonitinha. Da semana da manhã em diante eu quero sair de tava limpado nele aqui, mas eu poderia ter limpado hoje, mas levantei muito cedo, fui na cidade, trabalhei um pouco. E agora a gente vai, amanhã em diante eu vou ver se foi umas horinhas. Dá uma limpada nesses milho aqui, ó. Tá tudo bonito, ó. Mas o mato também tá. Você tá lá com a patroa, você não jogar muito água nele, vai me dar uma limpada cedo. As pezinhas de abóbora também tá puxando rama, ó. E eu corto uns pau ali pra tirar uma fogueirinha, se Deus quiser, ó. Tem uns pés de machista também aqui, ó. Vou tirar uns pau ali, qualquer coisa já limpo um pouco aqui também aqui. Vou ver aqui o esquema aqui pra ver aqui. Outro pedacinho que eu plantei primeiro, mas tá tudo bonito, ó. Logo logo quem tá comendo um migalzinho dele aqui, ó. Tá lindo, ó, os pezinhos que a gente plantou aí, ó. Os primeiros que eu plantei. A cebolinha também já tá, retirei um pouco pra mudar, aliei os 50. Beterraba também aqui, também tá tudo bonitinho, ó. Logo a gente tá comendo uma saladinha de beterraba, cenoura, também tá tudo bonito, ó. Show de bola, ó. Só que não dá conta, o coentro tá passando de arrancar. Como é que o coentro tá lindo, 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 você viu? Grande demais já, ó. E aí já montou um canteiro de cebola aqui, ó. Outro de beterraba, 2 de beterraba, ó. Um remondemo de alface aqui. Agora o coentro vai ter que realinhar ele. Olha como é que tá bonito o coentro, ó. Uma salsa, ó. Ó, ficar de dentro e vender também, que se não vender também vai aparecer muito serviço pra gente trabalhar agora. A gente não dá conta de uma coisa e outra. Mas tá bom. O que Deus mandar, tá bom.
tivesse visto, nós trabalha, vivendo de vento, trabalha aqui nas hortas. E assim vai levando aí. O importante é ter serviço. O que a gente não pode é parar. A gente tem que movimentar, fazer uma coisa para as outras. Isso aqui é para ter limpado, para ter o que abre que os bichos arrancou tudo. Até que a gente tem que limpar de novo e plantar mais um pouco de milho. Vou deixar esse milho para molhar, para dar uma limpadinha nele aqui para ver. Amanhã cedinho, hoje eu limpo um pouquinho amanhã cedo aqui. Vou tirar uns pau aqui, ó. Hã? E parece que não tá não, viu? Ligou. Parece fechada mesmo. Vou ter que abrir, hein? Olha como é que faz. Eu vou cortar uma meia dúzia desse pau. Tentar cortar uns 2 paus aqui. Lá muito mais fácil ficar mais. Hã? Vai mais fácil ficar mais. Hã? Ué, tá vendo aí que escapuliu aí? Garrancho pegou bem no nariz, ó. Arrancou um. Furou. Tá doido. Parecendo uma rodovia. Tira metade do pau verde, o pau feito, metade do pau feito. Ah! Já tem muito esse rabo, né? Vou tirar isso aqui, ó. Depois tirou em outro canto, tira mais de novo, toda hora. Tira uns pouquinhos aí. Depois pega uns pés de madeira na hora em riba. Sincero.
Ai. Entendeu? Primeiro umas duas eu tirei, agora depois eu já tiro um assim lá. Com facão. Aí pessoal, tirei uns pauzinhos aqui, a metade de uma fogueirinha. Daqui ter domingo. Se Deus quiser, a gente acaba de tirar o resto. Vai dando tempo. Tem uns pauzinhos secos tirados já também, que mistura. E dá pra dar uma fogueirinha, se Deus quiser. Não pode perder a tradição antiga, não. E não pode deixar de não fazer uma fogueirinha, né? Tem aquele pau seco ali, ó. A gente pode pegar. Um monte de vento seco aqui, ó. Vai misturando. Uns tocos também ali pode pegar se quiser. Tá tudo certo. Então jogando estreitinho na planta. O pezinho de manga também tá facinho. Joga um estreitinho no meu pé aqui. Dona Bruna aqui tá aqui de boa aqui, né, Dona Bruna? Boa tarde. Boa tarde. Só esperar no carro, só descansando aí. Isso é vida, ó. Eu ainda tenho que ir lá na roça e levar uma raçãozinha para criação. Ô, não é fácil não, né, gente? Mas é isso mesmo. Enquanto a gente tá tendo vida e saúde, a gente tá indo correndo atrás dos objetivos da gente. Não pode parar. Oi! Por que o pé não cresce tão pouco que o pé dele lá? Não tem lugar pra ir a raiz dela. Opa! O pior é que aqui só é aterro de pedra, você lembra, né? O aterro da casa todinha aí, quebrou o outro aqui. Não, mas a raiz tá esparramada, filho. Dá pra escorrer por onde quiser, agora falta molhado. Pode jogar água, esse trem aí que resolve. Moça, deixa eu agitar a versão do pé lá, né? Tá até aberto hoje, né? Você foi levar? Não, eu vou embora então. Água. Vou lá, vou até olhar pra me ver. E onde tem hoje tem água na caixa mais? Não é pouco, liga um pouquinho. Meu Jesus amado, nem lembrei que eu acabei de gente, hein? Meu Deus. Olha o pé de manga, como é que tá aí, pessoal? Ó. Tem muita manga pra nós chupar também, ó. Ó. Todo enfurado. Graças a Deus. Aqui a manga dá mais cedo, ó. Ele tá tudo cheio de... Olha. Todo carregado. Fiz a fogueirinha do meu pai aqui, ó. Trouxe ontem. E aqui ele cuidou mais cedo, ó. Minha fogueirinha já. Vou ver como é que tá caindo água, se tá caindo muita água ali ainda. Não tem condições. Meu Deus amado. Liguei ontem 4 horas da tarde.
Olha. Mas também, olha. Pouquinho, mas também tá ensopado, viu? Olha. Ontem à tarde, acabou de chegar à tarde, à noite. E hoje o dia todo, hora dessa, ó. Mais de 5 horas da tarde. Sardinha direto no peito, mas aí ficou bom. Bem molhado. Agora vamos passar pro outro ali. Tá também pra ele melhorar também. Ah, tá, a gente desliga. Vê se não esqueça, né? Ui, ai, ai. Agora eu vou dar uma raçãozinha para as criação ali. Já morreu esse pé aqui, já tá tudo murchinho, ó. Agora aquilo ali, ó. Ele me desceu bastante. Meu Deus, ajuda que ele furou agora com esse molhadão no pé aí. Pois é, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí da tiradinha da fogueira aí, ó. Valeu, curte com a gente esse vídeo aí. Deixa o joinha, deixa um likezinho aí, ajuda a gente, valeu? Fique todos com Deus, um abração a todos e até o próximo vídeo. Falou! No fundo da minha casa, pessoal, ó. Eu resolvi deixar as galinhas soltas aqui porque tá uns bichinhos, até os insetos que tem na beira da casa. Eles comem tudo. Perto de acerola também não tá. Tem um cara de carga já, agora parou de dar, ó. Agora quando chover de novo, se Deus quiser. A galinha tá entrando pro puleiro pra dormir. E aí, negão? Beleza? Bebeu água tudo, hein? Nossa. Calma, prejuízo pra vocês comerem aí. Viu? A barriguinha cheia, hein? Vou estar deitado lá de boa lá, só remoendo. Que é? Hã? Que foi mesmo?